Espalha de pecado, sabia.
professor de tribunosa. Boas tardes, meus senhores.
Yeah.
sal, na cultura e sal, na alegria de pensar, no nosso restinho de bem de ficar, presente o carinho para é te ofertar, é sal e amor em no que ofertar, se a paz do Senhor é o que desejamos. Nossa Senhora da Luz, viemos aqui alegrar um pouco dos idosos. Pode nascer muita coisa, mas foi feito com a melhor das intenções. E vamos cantar. Entre parreirinhas, cobertas do mato, gente pobrezinha do trabalho santo. Thank you.
encantado. Beleza, como alguém que ama. Nas Ave Marias que eu rezava, eu sempre incluía umas palavras. E muito cansado, acabava dormindo. Mas dormia com alguém que amava. Ave Maria, Ave Maria, Mãe de Jesus, Mãe de Jesus. O tempo passa, não volta mais. Chegava lá em casa a bater-lhe cansado. De rezar não tinha vontade. Andei duvidando, eu me lembro das coisas mais puras que me ensinaram. Perdi o costume de criança inocente. Minhas mãos quase não se juntavam. Ave Maria, Ave Maria, Mãe de Jesus, Mãe de Jesus. O tempo passa, o tempo passa, não volta mais, não volta mais. Tenho saudade, tenho saudades daquele tempo. Eu chego lá em casa a manter-lhe cansado, mas eu rezo como antigamente. Nas Ave Marias que hoje eu rezo, esqueço as palavras e adormeço. Embora cansado, sem rezar como eu devo, eu de ti, Maria, não é.